O pedido foi feito pelo Diretório Central dos Estudantes da Universidade Federal de Uberlândia, diante da onda de calor extremo que atinge as cidades do Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba. Todos os campi da UFO poderão suspender as aulas presenciais nos dias 25 e 26 de setembro. Nestes dias, os professores poderão propor atividades remotas que serão entregues posteriormente pelos estudantes. O Diretório Central Estudantil... É, diante dessa onda de calor absurda que a gente está vivendo, entendeu que talvez a substituição das aulas presenciais é, por alguma atividade assíncrona, né? seja trabalho ou aula online, seria interessante para poder é, beneficiar um pouco os alunos diante de uma, de uma situação climática assim tão, tão complicada. É, o que a gente fez foi encaminhar esse pedido para a é, dizendo para que essas, fazendo uma recomendação para que essas aulas fossem substituídas de alguma forma, e a Prograde encaminhou para as coordenações de curso que, por sua vez, avisam os professores. A Pró-Reitoria de Graduação comunicou aos coordenadores de cursos sobre a possibilidade de substituição das aulas presenciais. Mas cabe aos professores analisar o cenário e fazer essa escolha. Justamente porque são eles que vão olhar e observar se há espaço físico suficiente, a quantidade de alunos em sala de aula e ainda se esse local é refrigerado, se há ar condicionado de Disponível, ou ainda ventiladores para amenizar esse calorão. Considerando é, esse momento adverso climático que os brasileiros têm vivido nos últimos dias, especialmente essa onda de calor de altas temperaturas, e considerando o bom senso né, e, e também uma solicitação que o Diretório Central dos Estudantes fez à universidade para que ela considerasse e analisasse a situação que a gente está vivendo nesse momento. No campo Santa Mônica, nesta segunda-feira, a maioria dos professores optou pela aula presencial no período da manhã. Ficou facultativo os professores, hoje eu tive aula sim, mas conforme a gente já tinha comunicado com o professor, ficou combinado porque era aula com um climatizador dentro da sala e poucos alunos na parte da manhã. E como já está meio corrido assim o calendário acadêmico, a gente decidiu. O professor decidiu e a gente concordou em ter a aula mesmo assim. Este grupo de estudantes foi liberado da aula hoje à tarde e se reuniu no chão mesmo para aliviar o calor. As mudanças estão programadas para as aulas de amanhã, terça-feira. Hoje a gente teve aula, por questão de ser aula de laboratório, foi mais tranquilo, foi no início da manhã, foi mais fácil de lidar com o calor. A questão de aulas de amanhã, por exemplo, que seriam à tarde, ou até as mesmas de manhã, foram canceladas. É... O professor achou melhor também, tarde de manhã, cancelar. Teria uma questão de prova amanhã também, prova no calor não seria fácil. Então, por enquanto, está como que a prova seria cancelada e passada para outra semana. Então, essa questão de mudança foi muito boa. Para já a concentração, para a gente não perder o foco durante a aula. Então, foi muito bom. Falou que a prova de amanhã foi cancelada, mas vocês terão é, atividades que poderão ser feitas em casa, por meio da internet? Ele já adiantou para vocês o que vocês farão amanhã, não estando aqui na UF presencialmente? Assim, é, Foi substituído por uma matéria com toda a próxima prova já. E vai ser em vídeo vai ser um conteúdo por vídeo que ele vai passar para gente. Então, a gente não vai perder a aula, mas também a prova não vai ser amanhã, então ficou melhor para a gente.